Olá, e é dessa forma então que você faz para retirar o som do teclado de descagem no Redmi Note 11. Para estar fazendo isso, você vai aqui em configurações, depois mais abaixo aqui em som e vibração. Chegando nessa tela, vamos até a opção de configurações adicionais. E aí, pessoal, temos aqui, ó, tons no teclado de descagem. Então, se você não quer que saia som no seu teclado de descagem, é só desmarcar essa opçãozinha aqui, ó, desmarcado, agora retorna, e aqui no teclado de descagem, ó, ele não vai sair som mais para quando você o utilizá-lo, ok? Espero que esse vídeo aí, pessoal, ele tenha te ajudado de alguma forma e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!